Thank you.
right there with a mask. Come è? Di chi è chi ti offre da fare? È Angela, è Cavalletti.
Basta lá com o tempo que está a pôr e o outro. Até às 6, então, vamos lá. Dolores, Margem, Dolores. Thank you.
Thank you.
Mas acho que isto não se vai fazer assim. Thank you.
Olha o olhar desse.